antes da gema e agora, a cantar da gema. Antes da gema e agora. Agora a duração, a cacaceleane e a boa rene. A duração é. Mano, a boa celeane e a rio. Agora a minha mãe diz a Yassab. Bo, tipi. Quando o ar me lembra do abo mbrele, nem o E é Johnny, que é não? Não me resta conectar, banga, garjo, samba, zemba, dava. Oh, armas é comentário, nós não vamos de vale. Ah, o azade, baba. O azade, não. Guanzoa, one. É comentário. Guanzoa, meu xabab. Eu não sei. Eu acho que deixou. Já sim. Me deixou. Já. Olha, eu change a cor. Eu vou janar esse monocha. Alaska. Alaska. Ah, Alaska. Eu vou na outra mão. Eu vou na minha mão. Eu vou na minha mão. Eu vou na minha mão. Chaye. Eu vou fazer uma coisa. Yangale bibi batsoi eswa banga ndaho kajaje wala mastina yabo namdoste connecte yabo bale jimbole tilwabo ehe yabo pare tele veni mero ketsa kotso yo tsanje tsanje ara ndaho yabo wa wa tsinga ndo
Thank you.
Kamuna zendo wakatsimbi mashallah zendo wakuzonjema zendo wakatsimbi ay boy de charge Mambiano canaille. Le téléphonie de charge à Chelé. Shangar Tsahao Munir, Munir Saïd et Kangar Joshinar in Paris, Rirunia Telefonat. Avoy Kaitso Kupéha. Toujours Runa Mangalie, Bangar Jo, sa téléphonie, Rajine Rirunia. Avongar Tsahao Munir. Babidi, Babidi, la cubana mouille. Eu falo assim.